Direção Nacional de Serviço Hospitalar se esforçou a reduzir o número de transferência de pacientes para Eleur e a Tinanoin. Sexta, né, vice-ministro de Saúde e Assunto Operacionalização Hospitais, Flávio Brandão, ramuto com a Direção Nacional Serviço Hospitalar, no Diretores Hospitalar Referência no Regional Bocau, halau encontro avaliação Serviço Ministério de Saúde Nien, Tinan Rihunrua, Ruanulo Recintolo. E encontro avaliação, né, identifique o problema, né, precisa a total e a plano Tinan Rihunrua, Ruanulo Recinhat, Macanesan, reduz número transferência paciente para Ilir, também gasta o sambot, onde foi impacto para alocação orçamento para serviço selo. Lune, diretora-geral Assunto Hospitalar, Terlinda da Costa Baru Sateten, Ministério de Saúde Seiharuca Timoruan Sira bahalau estudo sub-especialidade, nomo sos equipamento Sira, onde bele halo tratamento bamora Sira e a Railaran. Para a Canessa Nação, no governo, linha política, claro, cata, tem que reunir, tem que preparar facilidade, recursos humanos, tal, ossam, para a facilidade, onde bele atende e tem mora Sira e a Railaran. Mas nem está level halo a nesse milagre, né? Tamba atendimento de saúde, né? Está tendo que tu halo a nesse interesse, ok? Acar halo o pessoal fua, né? Está no em facilidade saída, equipamento saída, nem aí muro saída, né? Bote tempos, mas bem quando está level halo, ou se né, por exemplo, está gasta 25.000 dólares para caso ida, está halo era lá, nem custa nem level tunto 5.000 parece a nesse nem, né? Está tem que halo, tem se lá e está level gere o uso de ossano de dia. Desde Timor-Leste assina acordo com o Hospital Husina Santolo, Hanesan Singapura, Malásia, no Indonésia e Atinan Rihunrua Sia. To agora, governo Timor-Leste harukona paciente para Ilir, onde halo tratamento hamoto Rihuntolo Resingona, o orçamento tocon nenulo. Paciente Sira nebe transfere para Ilir, maioria sofre moras fuan no cancro. Santina de Jesus, Tomás Soares, GMN.